during the performance. Thanks for your coming. The concert is starting. Please give hand to our pianist, Christian. Thank you.
Thank you.
Minhas senhoras, meus senhores, muito boa noite. É um prazer apresentar neste momento um dos melhores pianistas do mundo, se não o melhor, pelo menos em Chopin. O nosso músico e pianista, Krisztián Chávezsky, é polaco, ganhou por mérito e por competência musical a cidadania americana, tem tocado por esse mundo fora nas melhores audiências de todo o mundo, inclusive com a Orquestra Nacional da Polónia. Para nós, a pequena fundação, é uma honra, uma verdadeira honra, termos entre nós um pianista deste gabarito. Portanto, há que agradecer ao nosso Krisztián o ter vindo até aqui e há que agradecer à Associação de Piano de Macau o termos trazido até cá. A todos, muito obrigado. Krisztián, I just said a few words about your CV. So, as you as one of the best in Chopin, actually, and all the way you follow in music. Now, 我喺呢度代表鋼琴協會講幾句，因為我哋嘅理事長臨時有事嚟唔到，所以就我代表鋼琴協會講幾句説話啦。咁首先都多謝翻官樂怡基金會俾個場地，我哋可以邀請到由波蘭嚟嘅鋼琴家科捷夫斯基為大家演出由肖邦同埋下半場莫索斯基嘅作品咁樣。 啱啱上半場演出嘅時候咧，阿科捷夫斯基就彈奏咗肖邦嘅夜曲啦，爵士曲啦，同埋灰鞋曲，仲有波蘭舞曲咁樣。下半場嘅時候咧，都會演出翻俄羅斯莫索斯基嘅圖畫展覽會嘅。咁希望下半場嘅時候咧，大家可以繼續欣賞啦。咁我哋再一次多謝官樂怡基金會嘅提供場地，同埋多謝科捷夫斯基喺呢度為大家演出嘅。咁而家接住落嚟，我哋就有中場休息15分鐘，咁大家可以去有啲茶店去休息一下下半場，繼續再欣賞科捷夫斯基嘅演出。
好，各位观众、各位朋友，下半场音乐会将于一分钟之后开始啦。咁请各位翻返去座位就坐。Ladies and gentlemen, the second half concert will be start within 1 minute. Please go back to your seat and enjoy the second half concert.